Porque caçava sem saber o que é para ser caçado, o que não é para ser caçado. Gosto mais de trabalhar como guia, como também proteger a natureza. O trabalho que eu faço de guia traz sustentabilidade para minha família e está me ajudando bastante mesmo. A biodiversidade de São Tomé e Príncipe é ela bastante rica. A diversidade é precisamente o nosso tesouro. Em espécies, tanto na flora como na fauna, temos um clima bastante favorável. São Tomé concentra um elevado nível de endemismo e é precisamente as nossas espécies endémicas que constituem essa nossa, digamos que, parte especial. O endemismo se refere à espécie que só existe num local, num determinado e único local. Nós temos muitas espécies e, sobretudo, espécies endémicas. Nós sabemos que, hoje em dia, com essa questão para o turismo, o endemismo é bastante, digamos que, é bastante convidativo para os turistas. Logo, a nossa biodiversidade, com o nível, com a taxa de endemismo alta que tem, ela torna-se bastante rica. Eu chamo Ricardo Sacramento da Fonseca, moro na comunidade aqui Palma, membro da Associação de Monte Pico. Fui caçador, hoje em dia já não caço mais. O meu pai é caçador, mas ele nunca me ensinou a caçar, porque ele nunca quis que eu pudesse pegar na arma para caçar. Porque caçava sem saber o que é para ser caçado, o que não é para ser caçado. Em 2008, que participei de uma formação de um curso de mitologia e conservação das aves endêmicas de São Tomé e Príncipe, eu fui aprendendo. Eu continuei caça porque tenho uma paixão agora para a natureza, tá vendo? Quando ia para o mato, eu matava tudo que eu apanhava. Então, caça não tinha controlo. Eu sou vianteiro, extraído de Vila Palma, eu sou agricultor, eu sou guia, eco-guia. Levo os biólogos a caminhar para ir fora, para no mato é que é. Eu faço caça assim, tipo esportivo. Os fins de semana, eu cobri meu filho, meu gero, amigos, é para estar ali, vamos para o mato. A diversão aqui, vamos, epa. Apanhei um macaco, dois macacos. Santo Tomé e Príncipe tem alguma espécie que tem que ser mesmo protegida. Casa de picanço, galinhola, anjoló, xóter, pitoli, também são espécies que tem que ser protegida, tá vendo? Se viramos toda a vida para casa como antes, vai desaparecer, pois o caçador voltou. Era 10, hoje já foi para 20. Se cada 20, se cada pessoa vai para o mato todos os dias, traz 4, 5 animais, quer dizer que ele desaparece. Então hoje mais meu trabalho quase é guia, eu faço o trabalho. Tiro biólogos, alguns investigadores, Bombaim, Emolfe, Bombaim, Santa Catarina, Monte Café, Porto Alegre, São Miguel. Essas são atividades agora que é mais essencial da minha vida. Fazia companhia com os caçadores, ia para o mato. Eles matavam macaco, matavam lagaia, às vezes também caçavam galinhola, mas eu também não sabia a importância que isso ia ter. Surgiu ultimamente um diploma sobre a caça, que é o diploma número 1/2016. Não é proibir a caça de espécie, é permitir que a caça seja feita de uma forma regular, mais sustentável.
que é um documento que irá trabalhar sobre a gestão da caça como tal e das espécies cinegéticas. De acordo com a lei, no seu artigo 8º, diz que todo caçador ele deve antes possuir uma licença para caça. E essa licença que futuramente, não está a passar ainda, mas futuramente será passada pela Direção das Florestas, que irá emitir esta licença de caça para os caçadores. O caçador, como tal, ele deve ter, para os que praticam a caça com a arma de fogo, ele deve possuir uma arma legal, né, passar pela polícia, legalizar a sua arma e depois passar pela Direção das Florestas para adquirir uma licença de caça e também obedecer os calendários venatórios que serão produzidos pela Direção das Florestas. Uma caça que é regulada precisamente consegue olhar para as espécies deste ponto de vista, consegue reconhecer que existem algumas que têm um valor particular e por isso devem ser preservadas, como é o caso das espécies endémicas. É uma das ações do projeto Down de tentar garantir o desenvolvimento das espécies endêmicas de São Tomé e Príncipe. Então, o projeto deu-se uma formação aos caçadores ou os cooperadores, as pessoas que interagem com a caça, de forma a fazer compreender bem os objetivos da caça, que é regular a caça. Fazer uma caça regulada, controlada. Durante as formações que realizamos com os caçadores, eu lembro-me de um termo que nós utilizamos entre nós para definir a caça que é feita sem informação, sem conhecimento da biodiversidade. Chamamos-lhe a caça cega. E fizemos um jogo. Esse jogo, no fundo, mostrou-nos que quando nós praticamos a atividade de caça de uma forma cega, sem conhecermos a ecologia das espécies, o seu ritmo de reprodução, a sua capacidade de resistência às ameaças e à extinção, nós vamos, no fundo, imagina, ver todas as espécies como se elas fossem iguais. Ora, elas não são. Pelo menos nas comunidades onde tive a oportunidade de participar na sensibilização, eu pude perceber que as pessoas estão motivadas e compreenderam realmente a importância de tudo isso. E conscientemente eles acabaram se aceitando e vendo que faziam o mal, o errado. Mesmo na comunidade onde eu moro, na Guipalma, hoje em dia ninguém caça mais nenhuma espécie de aves, tá vendo? Porque o fato é de conhecer. Quando a pessoa não conhece o que é para ser caçado e o que não é para ser caçado, qualquer um pode entrar só caçar. Mas hoje em dia a gente quase não caça mais. Tem que haver uma campanha, uma sensibilização nas comunidades, na escola, para as pessoas começarem a entender que é nossa biodiversidade também, porque se não for isso também isso pode desaparecer. E amanhã, ó, os nossos além que vêm, eu tenho filho, eu tenho neto, vou ter os netos, não vai saber o que é nossa biodiversidade também. Possa ser uma atividade que contribui positivamente para a biodiversidade e não represente uma ameaça, é preciso nós criarmos um ambiente propício que envolva todas as partes interessadas, precisamente na matéria. Portanto, primeiro de tudo eu diria que será começar pela informação e pela sensibilização dos caçadores, que são aqueles que praticam a atividade e asseguram a oferta dos produtos de caça. Formas de ajudar o aumento das espécies endêmicas, é necessário regular a caça. A espécie introduzida deve ser caçada de forma para aumentar, regular, aumentar a espécie endêmica. O caso do macaco, lagaia, que tem estado a atacar algumas nossas espécies endêmicas em São Tomé e Príncipe. Para haver o equilíbrio das espécies, tem de haver o controle das caças,
o controle da caça da espécie para garantir o equilíbrio e desenvolvimento de outra espécie que não está a ter acesso à reprodução, etc., por causa dos predadores ou caça. Caça deve, para que seja uma oportunidade à biodiversidade, deve preservar especificamente as endémicas, mas contribuir para o controlo muito cuidadoso das populações das espécies introduzidas. Os caçadores podem agir como autênticos reguladores. A sua cooperação, por exemplo, com a Direção das Florestas e Biodiversidade, pode ter impactos extraordinários na conservação da biodiversidade, sobretudo da fauna. E nós não podemos deixar que a simples desinformação, que a falta de acesso à informação, condicione este potencial. Nas sensibilizações fazemos pessoas entender que há outras alternativas, independentemente da caça, porque provavelmente que o caçador já está totalmente cega, que só depende da caça, enquanto há uma outra alternativa. Por exemplo, ele pode ser um agricultor, pode ser um guia turístico. Apaixonei pela natureza, tá vendo? Isso também faz uma parte de deixar de ser caçador. Somos um país com muita riqueza e vamos aproveitar o que é nosso e cuidar também e proteger. A importância de nós conservarmos a nossa biodiversidade, conservarmos aquilo que é nosso. Porque quando nós perdermos um pouco da nossa biodiversidade, nós perdemos também o valor cultural que está associado, por exemplo, às espécies endémicas. As espécies endémicas só existem em São Tomé. As espécies endémicas de São Tomé e Príncipe só existem cá. Portanto, se nós perdemos essas espécies, se nós deixamos que elas extingam, nós perdemos um pouco da identidade santomense, da sua cultura.